Pessoal, sejam mais vídeo. E hoje eu tô aqui no simulador que o avião cai. Então deixa eu aqui me teleportar pra cabine. Eita, já começou como o avião já tá subindo aqui. Forgaleve Recruiting. Posso olhar a janela? Posso. Não, vamos ver o que tem aqui. Oi. Eu sentei uma cadeira. Sentei. Agora o avião tá no ar. Vamos tranquilo. Você tem como ir lá pro piloto de avião? Ai. Tira daqui. Não. Dá pra subir? O que é isso? Cockpit. Deixa daqui. Não deixa, tá? Droga. O que é isso? Hello, ladies and gents. This is your captain speaking. We have reached our cruising altitude of 35,000 feet. You may now fasten your seatbelt. Hold on. Hello again, passengers. This is your captain speaking. We actually went a bit Estamos higher. descendo. O que tá acontecendo? Vai estar descendo. Just 53,000 feet. So we are headed back down a bit more to get out of some rough spots. Keep your seatbelts fastened this time. Captain out. Querido. Que é? Tá descendo, viu? Eu tô descendo. O avião tá descendo. Ah, meu Deus, agora bugou. Greetings, passengers. Ó, voltei aqui. E agora eu tô... Como é que foi pra tirar dele? Isso mesmo. A gente tá aí, é o simulador de avião, caí. Esse avião aqui, ele... Oh, aqui pode entrar na cabine. Eu vou ficar aqui na frente. Pra me observar o que tá acontecendo. Tá indo. Isso, pessoal, tá indo tudo tranquilo. Tá indo tudo tranquilo. Vamos lá. Tá indo tudo... Eita.
Ué, meu avião do nada. Aí não tem graça, né? Um avião cai sem querer. Eu vou ir pra outro jogo. Pera aí, pessoal. Vou pra outro simulador. Voltei aqui, pessoal. Meu pai chegou. Eu tô aqui num simulador de avião. Tem que a gente tem que segurar. Onde eu encontro o avião, eu não sei. Mas eu tenho que spawnar. Plano spawn. Militar. Spawn. Como é que... Não volta. Ei! Eu acho. Então vai, moleque. Tá voando, tá voando. Tamo voando. Se prepara, tá voando. Pessoal, que massa. Amei. Vou trazer mais desse jogo. Tô voando, tô voando. Tique, tá. Ainda bem que eu encontrei um simulador de avião aqui, que é muito bom. Aqueles dois simuladores são muito ruins. Vou dar uma descidinha. Eu vou passar arrastando ali nos prédios. Perdeu o controle? Opa! Será que eu consigo passar aqui? Se bater as asas do avião. Ganhei 50, 15. Meu Deus do céu. Vocês viram que passou. A asa do avião ali passou raspando. A roda também. Não, a roda não. Aqui tem o Banice, o Dedé. Sobe. Agora você vai dobrar, meu filho. Tem câmera. Que câmera massa! Sobe. Tá, deixa eu mudar. Tá vindo? Tá, ok. Que massa, meu irmão. Eita. O que eu fiz aqui, meu Deus? Alguém me ajude. O que eu fiz aqui? Eu acho que veio daqui. Não preciso. Oh, meu Deus. Não. Que coisa, menino. Olha. Então, finge que aqui é a cidade de Rio de Janeiro. Finge que aqui é a cidade de Piauí. Olha, estão passando aqui em Piauí. Estamos passando aqui em Piauí. Piauí, senhor. Olha o piauiense, ó. Pouca casa, que é o bairro de Piauí. Aqui é todo cantinho.
Meu Deus, pessoal. Deu ruim, deu ruim. O que eu faço? Que eu apertei aqui sempre. Ah, fazer aqui. Sabe? Meu Deus do céu. Agora vamos ruim. Agora deixa a câmera aqui, ó. Eu não sei que eu tô... Ah, tô muito alto, Mês, olha a altura que eu tô, Mês. Tô falando igual o Match Extreme. Falando assim, ó. Mês do céu, eu tô voando muito alto, Mês. Eita, Mês, tá muito alto. Meu Deus, volta, avião. Vamos deixar o avião lá em cima. Isso não consegue. Oh, brincando. Então, vamos lá. Agora eu vou cair. Meu Deus, você viu? Meu Deus, ativa! Medo. Pessoal, vocês viram isso que eu ia fazer? Eu ia explodir o avião. Eu nem sabia, eu nem vi que tá perto do chão. É hora de desativar. Tá caindo, minha gente. Agora eu deixar cair. É livre estou. Tá voando aí, bichinho. Opa! Minha gente. Pousar, pousa. Faz um pouso bonito. Aê, moleque. Boa! Pousamos, porém menos pousamos, né? Agora deixa eu sair jogando. Nossa, cara, agora eu tive uma ideia. Uma ideia tão boa. Deixa eu entrar aqui de novo. Não, moço, quero ir. Eu tive uma ideia tão boa. Tá esse botão de exit aqui, ó. Esse daqui. Então, eu vou apertar ele. Eu vou ir bem em altão. Vou ir em altão. Sabe o que eu vou fazer?
Eu acho que o avião ele está tranquilo, como posso dizer, né? Ele não parece ter um tsunami vindo, não. Eu acho que eu já posso finalizar o vídeo, né? Deixa eu olhar no meu avião ver como ele tá, né? Eu acho que ele tá tranquilésimo. Tranquilo, né, fi? Yari, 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 yay. Oh, oh, oh. Yari, yari. Uau! Minha gente do céu, que tudo aqui. Minha gente, o que eu fiz ali? Ai, pessoal. Não tô caindo. Voa, avião. É pra voar, meu filho. A câmera bugou, mas bom, pessoal, foi esse o vídeo de hoje. Espero ter gostado. Deixe seu like.